Bem-vindos a mais um vídeo de Nerds ao Cubo, e eu me chamo Arthur. Eu sou o Luan. E eu sou o Guilherme. E hoje nós vamos estrear o quadro Desenhos Esquecidos. Quadro esse que nós vamos apresentar desenhos que não tiveram a sua fama, mas que deveriam, né, na nossa opinião, é claro. Se tiver algum também, deixe nos comentários aí embaixo. Mas o primeiro deles, nós vamos começar com O Irmão do Jor-El. Bem, mas antes da gente estrear esse nosso novo quadro, como padrão, vai lá no Instagram, @alcubonerd, segue a gente, curte os nossos conteúdos, a gente está postando todos os dias, estamos com conteúdos novos no Reels e muitos vídeos engraçados, alguns memes bem legais, então o link vai estar aí na descrição. Tudo apresentado, puxa a vinheta. O Irmão do Jor-El, né? Um desenho aí, para quem não sabe, da Cartoon Network que começou. E resumindo bem o desenho mesmo, né? O que ele é na íntegra, é que ele basicamente é o Irmão do Jor-El. Brincadeiras à parte, Irmão do Jor-El é um desenho animado brasileiro, para quem não tá sabendo, que conta a história de um garoto sem nome aparente, conhecido apenas como Irmão do Jor-El. Já que o irmão dele é aquele cara famoso, sabe? Que se você sair com ele na rua, todo mundo vai conhecer ele. Que é o Jor-El, obviamente. Essa série, ela é a primeira animação original do Cartoon produzida no Brasil e teve a sua exibição original no dia 22 de setembro de 2014, e hoje a série contabiliza um total de 4 temporadas e 91 episódios. E além do Cartoon Network ainda exibir, ela também está completinha lá no Netflix. E segundo seu criador, Juliano Henrico, Irmão do Jor-El começou a ser desenvolvido como uma história em quadrinhos de 2002, na época que ele mesmo desenhava as tirinhas para revista. Só que em 2009, o Juliano, ele se inscreveu no concurso da Cartoon para produção de um piloto, de uma série, e conseguiu. O projeto faturou o prêmio de desenvolvimento no valor de 20 mil em 2012, durante o Fórum Brasil de Televisão. E quem apertar o botão do like vai ganhar também um valor de R$ 20 mil para poder produzir a sua série do Cartoon Network. Algumas curiosidades interessantes sobre o desenho é que o protagonista, irmão do Jor-El, teve visual inspirado em fotos de infância do criador da série, Juliano Henrique. O pessoal até teoriza na internet que o nome do irmão do Jor-El seja realmente Juliano. Além do fato também do personagem também ter um irmão que é muito mais popular que ele, né? Que, não sei se vocês perceberam, mas vamos dizer assim, o próprio Juliano, ele transferiu a vida dele pro desenho. Se você for reparar os personagens, eles parecem praticamente idênticos. O Juliano, ele também tem um irmão, ele chamado Jor-El, que o nome dele foi dado pelo pai em homenagem ao pai de Kal-El, mais conhecido como Superman. É, dá pra saber que aí o pai do Juliano é um grande nerd, fã de quadrinhos e filmes de super-herói, né? Isso é maneiro. E o mais incrível, né, é o como essa série, por mais que eu, na minha cabeça, pensasse que ela era muito popular, ela não é. E por que você deveria assistir ela? Poxa, basicamente porque ela é extremamente divertida, ela é muito engraçada e ela é bem leve. É uma série que você assiste, você relaxa, você dá risada e ela é brasileira, cara. A gente tem que apoiar muitas animações e as criações brasileiras que a gente não vê com tanta frequência assim. Sim, porque assim, a arte no Brasil ela é muito desvalorizada. E, tipo, ter uma animação brasileira com uma qualidade que nem Irmão do Jor-El é absurdo. Então, acho que o mínimo que a gente pode fazer é valorizar um trabalho tão bom quanto esse, sabe? Exatamente. E também, né, é importante sempre lembrar que essa animação incentiva muitas pessoas a uma atitude assim muito nobre, inclusive, que é de comer abacate, né? Você nunca deve se esquecer de comer abacate, porque abacate é vida, gente. Como abacate. Faz bem. Eu gosto de abacate. Me faz feliz. Mas como disse meu caro amigo Guilherme, realmente nós temos que dar apoio, né, a produções originais aqui do nosso país, que é uma delas é o Irmão do Jor-El. Né? Nós vemos que não é fácil para você conseguir alguma coisa, ainda mais hoje em dia, porque afinal, né, o criador do desenho colocou literalmente dele a alma nisso, né, a vida dele nesse desenho. E é uma coisa que a gente deve respeitar, né? Ele tá fazendo um negócio com carinho mesmo. Sim, isso é realmente. E é uma série que vale muito a pena você assistir. A gente está apresentando ela aqui para você, justamente para você correr atrás.
Porque como a gente falou, ela não tem aquele sucesso absurdo que a gente esperava que tivesse, que merecia ter, né? Apesar de algumas pessoas conhecerem, igual o Guilherme mesmo falou, eu achei que um negócio tão bom nesse tinha estourado, mas infelizmente não. Então corre lá pra assistir, vai lá no Cartoon Network, passa ainda, procura na Netflix, caso seja melhor pra você. É uma animação que realmente vale a pena. Mas agora, pra finalizar a estreia desse novo quadro, eu agradeço muito a vocês por terem assistido ele até aqui, né? E eu espero que vocês tenham gostado. A gente finaliza esse vídeo por aqui e com certeza a gente vai trabalhar pra poder vir vários outros e trazer várias outras animações e séries ou filmes que vocês não conhecem. Mas é isso, pessoal. Valeu. Até a próxima. Até mais, pessoal. Até mais. Se inscrevam no canal e sigam no Instagram.